O período de 1789 até 1848, no qual Pestalozzi viveu, foi chamado pelo historiador Erich Hobsbawm de a Era das Revoluções. Nele ocorreram a Revolução Industrial, a Revolução Francesa, as Revoluções Nacionais e as Guerras Napoleônicas. A burguesia, composta pelos que se dedicavam ao comércio, à produção de manufaturas e às atividades intelectuais e tecnológicas, vai lutar contra os obstáculos que lhe eram colocados pela sociedade feudal. O meio de mudança era a revolução. Assim, de um modo muito simplificado, vemos na Inglaterra uma migração forçada do campo para as cidades, com a formação, de um lado, de uma classe trabalhadora miserável e, de outro, a dos detentores dos meios de produção. Os burgueses. Na França, temos uma grave crise econômica. A burguesia apresenta-se ao lado do povo, como classe revolucionária, colocando-se contra o regime e seus privilégios, e exigindo uma sociedade em que todos fossem livres e iguais. A Revolução Francesa, que a princípio une pobres e burgueses, entra em um período de intensa violência, que ameaça tornar-se uma revolução social. Fato que nem a burguesia, nem o clero, nem tampouco os nobres queriam. Napoleão Bonaparte entra em cena com uma ditadura militar disfarçada, concluindo a Revolução e iniciando o regime burguês na França. É realizado um acordo tácito entre a burguesia e a aristocracia, né? E para a contenção da população em geral, né? E como que é feita essa contenção da população? Chama-se a igreja de novo. A igreja havia sido banida no processo da Revolução, né? Até porque ela era uma que referendava esses laços de sangue, né? Ascensão social e assim por diante. Então ela é banida e ela é chamada novamente nesse movimento. Chamada em que sentido? No sentido de evangelizar a população. Evangelizá-la para quê? Para que ela se tornasse novamente dócil e se colocasse no lugar de trabalhadores, de pessoas que estão construindo essa nova sociedade e que participam dela, mas participam dela não na tomada de decisões, mas na sua construção apenas. Então, esse movimento é um movimento que chega até o Pestalozzi. Ele, filho de um pastor luterano, estava sendo preparado para ser um pastor luterano também, acaba absorvendo muito esse conceito cristão que vai ser divulgado para os pobres de forma geral. Então, por isso que a gente pode observar nas obras do Pestalozzi uma defesa muito grande da família e dos princípios cristãos que envolvem a família, bem como da visão de mulher cristã que vai ser divulgada nesse período. Esse processo de evangelização, ele é um processo muito importante, porque ele tem um impacto muito grande na forma como a criança vai ser vista e como vai se pensar a educação da criança. E principalmente na imagem que começa a se formar da futura professora de crianças menores de 6 anos, que é a imagem de uma mulher com coração de mãe, uma mulher que é uma educadora nata. Então essa imagem ela vai ser carregada por Pestalozzi em toda a sua obra educacional, bem como a busca dessa família nuclear, cristã, que afugenta todos os vícios e todas as coisas que venham a destruir o lar e a privacidade desse lar. Vemos o último ciclo da Era das Revoluções. Consolida-se a derrota definitiva da aristocracia. Banqueiros e grandes industriais detêm o poder. O nacionalismo impulsiona as regiões a se unirem. Formação dos Estados Nacionais. São as classes menos favorecidas, em situação bastante difícil, que exigem, através de manifestações, o que lhes havia sido prometido. E são reprimidos violentamente. Forma-se uma classe operária. A ameaça comunista ronda os burgueses. É a época em que Marx e Engels lançam seu Manifesto Comunista. O que se viu, de modo geral, foi um processo que culminou com a consolidação do capitalismo e a liberdade e igualdade para a sociedade burguesa liberal. Assim, as carreiras abriam-se para o talento pessoal, ambição e trabalho duro, quesitos fundamentais para o sucesso. Isso poderia ocorrer de duas formas: pelos negócios ou pela educação. Para a classe média que estava no poder, interessava muito mais criar uma sede pela educação do que pelos negócios.
A educação passou então a significar o trunfo dos méritos sobre o nascimento, através do desenvolvimento dos talentos de cada um, e assim individualiza-se o fracasso ou o sucesso. Neste momento, os países viam-se obrigados a criar sistemas nacionais de educação, e a Revolução Industrial acabou levando à revolução educacional e à propagação e implementação do que se costumou chamar de modelo tradicional de educação. O Pestalozzi, ele é um típico autor do século XVIII, final do século XVIII e início do século XIX. Então, ele sofreu todas as influências da Revolução Francesa e parte da Revolução Industrial, em especial da Revolução Francesa em si. Esse período em que ele produziu, esse período em que ele escreveu, esse período em que ele viveu, foi um período muito fértil para a humanidade, foi um período de grande transformação. Por quê? Nós podemos observar a mudança do modo de produção feudal para o modo de produção capitalista que é vigente até hoje. Nesse período também se alteraram as concepções sobre família, mulher e criança. Essas concepções antes, elas estavam muito ancoradas numa visão católica e elas passam agora a ser construídas em conjunto com a visão protestante. O Pestalozzi, dentro deste período, ele vai refletir a religião protestante. Então, o cristianismo protestante vai estar presente em suas obras, bem como as discussões que estavam sendo empreendidas por vários dos autores, dos filósofos, dos pensadores do período. Esse período é um período em que grandes pensadores vão lançar bases para a educação futura da humanidade ocidental. Entre eles, nós vamos encontrar Rousseau, Diderot, Montaigne, que são pensadores que vão alterar a forma como vai se olhar a criança e a forma como vai se educar a criança. Johann Heinrich Pestalozzi nasceu em 1746 em Zurique, na parte germânica da Suíça. Seu pai era médico e faleceu quando Pestalozzi tinha 6 anos. A partir daí, a família passou por grandes dificuldades econômicas. Pestalozzi, desde criança, prestava atenção à pobreza que rondava o povo, às crianças pequenas que trabalhavam e aos miseráveis. Esta atenção ao outro sempre levou-o a tomar posições firmes no sentido de auxiliar, orientar e agir de maneira cristã com seus semelhantes. Em 1764, engajou-se na Sociedade Helvética e passou a criticar a situação do seu país e a exigir mudanças. Toma contato com a famosa Enciclopédia dos Autores Iluministas. Encanta-se com as ideias que encontra e passa a lutar por mudanças, pelo fim do feudalismo e da exploração do povo pelos nobres. Em 1767, conhece Anna Schultes, que iria tornar-se sua esposa 2 anos mais tarde. Sendo possuidora de terras, a família se muda para a fazenda de Neuhof. Por conta da pobreza reinante e observando várias instituições para abrigo dos pobres, decide abrir uma escola na qual a instrução para o trabalho manual deveria ser combinada com o treinamento mental e moral. Surge a Escola Industrial para os Pobres, que devido à inabilidade de Pestalozzi para lidar com questões financeiras, fecha em seguida. Nesta época, a esposa vendeu suas propriedades para ajudá-lo. Desta forma, Pestalozzi, ao tentar ajudar os pobres, acabou por retornar à pobreza. Sua esposa adoece e a família passa a viver de favores. E o Pestalozzi, ele tem uma curiosidade na sua biografia, que é a seguinte: ele estava sendo formado para ser um pastor luterano. Só que num certo momento ele chega para o pai dele e fala: não, eu não vou poder ser esse pastor luterano. Por quê? Porque eu não conseguirei viver tudo aquilo que eu vou ter que pregar. Então, a coerência entre o falado e o vivido para ele era algo muito importante. Então, esse desprendimento das coisas materiais vai estar presente durante toda a vida do Pestalozzi, né? Ele tem a sorte de casar com uma esposa que possui muitos bens. Ela acaba vendendo todos os seus bens, eles ficam muito pobres para sustentar as escolas e as ideias educacionais do Pestalozzi. Mas isso para ele não é um problema, porque ele não está preocupado com a questão material, mas ele está preocupado com esta formação, que é uma formação que chega a ser até espiritual do indivíduo, para que ele esteja nesse mundo fazendo diferença, colocando-se no seu lugar e feliz aonde ele esteja. Pestalozzi inicia sua produção escrita tentando obter recursos financeiros. Publica Crepúsculos de um Eremita, Leonardo e Gertrudes,
Cristóvão e Elza e minhas investigações sobre a marcha da natureza no desenvolvimento da espécie humana. Em 1798, devido às guerras e à enorme quantidade de crianças pobres e órfãs, Pestalozzi, aos 53 anos, monta uma escola na Vila de Stans. Nela, o convívio era baseado no amor e no bom exemplo. Pestalozzi era como um pai para seus pequenos alunos e a escola era vista como uma família. Na escola, todas as decisões eram tomadas em conjunto com as crianças. Em relação à educação intelectual, as coisas tinham de ter um significado para as crianças e ser baseadas em suas experiências cotidianas. Um ano depois, os franceses invadem Stans e fecham a escola. Pestalozzi, então, se muda para Burgdorf e, junto com colaboradores, cria uma escola em um castelo. Com este trabalho, Pestalozzi passa a ser conhecido em toda a Suíça e Alemanha. Em 1801, publica sua mais importante obra educacional, Como Gertrudes Ensina a Seus Filhos. Nesta escola, Pestalozzi desenvolve seu método de alfabetização, o ABC da intuição, baseado no ensino dos sons antes do nome das letras. Essas transformações, do ponto de vista cristão, né, elas são vistas, e o Pestalozzi vai incorporar muito bem isso, a relação entre as classes mais abastadas e as classes mais pobres, elas são vistas como relações permeadas pela caridade, pela filantropia. Então, o Pestalozzi, ele sempre vai olhar para as classes mais abastadas como aquelas que são responsáveis pelas classes mais pobres. Responsáveis num sentido bem paternalista, porque elas devem ajudar essas pessoas mais pobres a galgarem o caminho para uma transformação social. Ou seja, que transformação é essa? Não é que eles venham todos a ter a riqueza ou que eles venham todos a ter o poder de decisão, mas que eles se transformem no sentido de viverem felizes no lugar em que eles estão. Isso tem a ver com a concepção liberal de homem, que está posta na Declaração Universal dos Direitos Humanos, da Revolução Francesa, aonde todas as pessoas têm que ter um ponto de partida igual. O ponto de chegada não precisa ser o mesmo, mas o de partida precisa ser. E o que, que garante essa igualdade, né? É o indivíduo ter um trabalho, ter uma casa e conseguir constituir uma família. A partir desse ponto, ele tendo essa base igual, as diferenças elas surgirão, mas não por conta da apropriação econômica ou do lugar social em que ele está, mas por conta dos talentos. Então, o Pestalozzi ele também vai ser um grande defensor dos talentos das crianças. Por isso que na sua educação, ele vai buscar o tempo inteiro a descoberta dos talentos. Porque as pessoas são essencialmente diferentes e são essas diferenças que marcam os diferentes locais sociais onde elas se encontram. Em 1804, também por questões financeiras, a escola é fechada, mas devido à divulgação do trabalho, é reaberta na cidade de Yverdon. Esta escola tornou-se tão famosa que recebeu alunos de várias partes da Europa, além de estudiosos e educadores, entre eles Froebel. Disputas pelo poder na escola e o falecimento de sua esposa fazem com que Pestalozzi retorne a Neuhof, onde adoece e morre em 1827. Para a gente falar sobre criança, para o Pestalozzi, primeiro a gente tem que perguntar o que é o homem para ele. Então, essa pergunta é fundamental. O que é o homem para o Pestalozzi? O homem para o Pestalozzi é um ser espiritual em essência. Então, Deus colocou o homem na Terra e o colocou na Terra cheio de qualidades. Só que a vida em sociedade, a vida no momento histórico em que ele está vivendo, ela é uma vida que corrompe os indivíduos, que os leva ao vício, que os leva a não seguir aquele caminho que foi determinado no princípio, no nascimento. E faz com que essa pessoa perca aquelas qualidades que são qualidades inerentes ao ser humano, como a bondade, a alegria, a solidariedade. Então, pensar a criança é pensar o princípio de tudo isso. Por quê? Porque a criança, ela nasce pura. Ela é a pureza, ela representa essa pureza.
Pureza essa que deve ser preservada durante toda a sua infância, para que eu possa ter um indivíduo ali na frente, que seja um indivíduo que não vá sucumbir ao que existe de ruim no mundo que o rodeia. A criança, então, ela é um ser especial. Só que nós somos animais. Nós temos instintos animais. O que nos torna homens? O controle desses instintos animais. Então, a criança, embora ela seja esse poço de inocência, de bondade, de pureza, ela traz, num primeiro momento, mais aguçados esses instintos animais. Esses instintos animais, eles vão aparecer na primeira infância. Entre um ano e meio, três, quatro anos, por aí. E como que eles se revelam para o adulto que está cuidando da criança? Através das birras, daquela coisa da criança bater na outra, morder a outra, né? Então, aí é que esse instinto animal se revela. Então, para o Pestalozzi, esse instinto animal infantil, ele deve ser reprimido. Reprimido por quê? Porque ao reprimi-lo, eu mato qualquer possibilidade de desenvolvimento de um ser egoísta, de um ser que não esteja aberto à solidariedade e à bondade. Porque essa primeira manifestação do instinto animal, que ocorre entre um ano e meio e quatro anos, ela demonstra que a criança não está a fim de interagir com os outros, ela não interage com os outros, ela está muito voltada para ela. Então, esse movimento, se eu deixar que ele permaneça, eu vou fazer com que esse indivíduo lá na frente seja um indivíduo incapaz de olhar para o outro. E isso, para o Pestalozzi, era algo muito complicado. Então, ele já indicava que esse instinto animal fosse reprimido. Então, que a mãe, ou a educadora, ou a professora, a pessoa que esteja com essa criança, fique atenta a isso e procure matar esse tipo de atitude, fazendo com que a criança conviva harmoniosamente com as outras crianças. Então, esse é o único senão, o único porém na infância para o Pestalozzi. Tendo feito isso, a criança, se eu acompanhar o desenvolvimento dela, acompanhar mesmo, porque não se deve interferir no desenvolvimento. Eu devo acompanhar esse desenvolvimento, cuidando, guardando, para que essa criança em nenhum momento seja corrompida pela sociedade que está ao seu redor. Então, se eu fizer isso, eu vou ter um indivíduo feliz, um indivíduo integrado, um cidadão solidário e que participe de maneira ativa da comunidade na qual ele está inserido. Um dos pontos principais para se manter a inocência infantil, essa pureza com que a criança nasce, reside no fato da pessoa ou do adulto que está com a criança pautar o seu trabalho com a criança no trabalho, no amor e na paciência. O que significam essas três coisas? Bom, o trabalho é fundamental para o Pestalozzi. Para ele, o trabalho dignifica o homem. E a criança deve aprender desde pequenininha o valor do trabalho. Ou seja, a criança deve aprender desde pequena o valor de manter-se ocupada. O trabalho para ele é o estar em atividade, uma atividade que seja produtiva, né? Então, ele vai colocar dentro das suas escolas muitos trabalhos manuais. A criança vai mexer com tecelagem, ela vai trabalhar com carpintaria. Por quê? Porque são trabalhos que envolvem a produção de algo. Para ele, não adianta aquele trabalho que não leva à produção de algo. Por quê? Porque a criança não colhe o fruto das horas empreendidas fazendo a coisa X ou Y que ela está construindo, né? Então, para ele, esse é um processo muito importante. E é importante por quê? Porque ao agir, a criança vai se autodisciplinando. Porque a atividade vai exigir dela o silêncio, a atenção, né? Vai exigir que ela planeje.
porque ela começa, inicia uma atividade de construção, ela quer construir um carro. Então, isso vai exigir que ela planeje os passos dessa construção do carro para que ela chegue ao final e tenha o carro construído. Então, esse processo todo de agir, ele é um processo que vai disciplinando a criança, fazendo com que ela se concentre e fazendo com que ela se autodomine. Esse é um ponto muito importante para ele, o autogoverno infantil. Ele vai criticar muito a disciplina externa colocada nas formas de educação presentes no período histórico dele. E por quê? Porque ele acredita que essa disciplina externa, ela é uma disciplina que não contribui para a formação da criança, porque ela interfere no desenvolvimento infantil, nas suas vontades, nos seus interesses. Mas quando eu coloco a criança para trabalhar, ela está envolvida numa atividade, a disciplina surge. E aí ela é uma disciplina que vem de dentro para fora. Portanto, ela não é imposta de fora para dentro, mas ela é uma disciplina que a própria criança vai construindo. Então, esse é um ponto importante. E aí, o trabalho, lógico, é importantíssimo para o controle desses instintos infantis que ele quer erradicar. Como que o professor faz isso? Aí entra a paciência e o amor. Então, o professor, ele acompanha, a pessoa que educa a criança, ele vai acompanhar esse desenvolvimento com muita paciência. Paciência em que sentido? De não gritar com as crianças, de acompanhar, de procurar entender quais são as suas necessidades, quais são os seus interesses, de conversar com a criança, de deixar a criança falar, de tentar compreender o que ela está querendo de fato. Então, a paciência é um movimento necessário para essa compreensão. E o amor deve permear tudo, porque a professora, ou o professor, ou o educador, ele deve amar a criança. Esse é um princípio fundamental para ele, o amor à infância. Sem o amor à infância, é impossível educá-la. Dentro da concepção de desenvolvimento do Pestalozzi, que é um esboço, ela não chega a ser uma concepção formada ainda, até nem poderia ser por conta do período histórico, né? Então, ele é um período ainda onde a criança está sendo separada do adulto, seja do ponto de vista filosófico, como também do ponto de vista biológico, né? Então, a medicina ainda não evoluiu o suficiente para compreender o que é esta criança, então como ela se desenvolve, como que fisiologicamente ela está constituída. Então nós não temos essa evolução, mas o Pestalozzi, como um bom observador da infância que ele é, ele começa a dar algumas pistas disso. E uma das discussões mais importantes que ele vai empreender, repetida depois por Piaget, né, é a ideia de que a criança repete no curso do seu desenvolvimento o desenvolvimento da humanidade. Então, qual que é a ideia que está aí? É que a criança passaria pelos mesmos passos que o homem passou, que o homem primitivo passou. Então, a criança seria como um pequeno homem primitivo que vai aos poucos evoluindo até chegar a esse homem que nós temos hoje. Então, esse princípio que o Pestalozzi lança nesse período, ele é um princípio que vai ser repetido por vários dos psicólogos da infância do final do século XIX. Que depois vem a ser alterado ainda. Então, nessa ideia de que a criança está repetindo os passos da humanidade, ele coloca que ela vai repetindo esses passos de que forma? De que forma ela começa a aprender esse mundo que está ao seu redor? Ela aprende pelos sentidos. Então, por conta dessa ligação com os sentidos, né, os sentidos é que ajudam a criança a ler o mundo, é que a criança pequena tem uma ligação muito forte com o mundo dos objetos, né? Então, ela precisa pegar os objetos, ela precisa sentir esse mundo, o mundo precisa passar pelos sentidos, né? Então, o Pestalozzi, ele observa isso e capta isso muito bem. Então, os objetos, o mundo, a criança precisa pôr na boca, ela precisa pegar na mão, ela precisa passar no corpo, né? Então, por quê? Porque é através desse movimento que ela vai aprendendo o mundo que está ao seu redor. Então, o Pestalozzi, ele consegue captar isso e ele vai levar isso para a sua educação.
E aí entra o trabalho novamente, né? O fazer, o estar agindo sobre o mundo. Então, esse agir sobre o mundo, ele, nessa época, ele tem esse insight de que isso é fundamental para você educar a criança pequena. Mais tarde, essa ideia dele vai ser comprovada. De diferentes formas, de diferentes maneiras, mas isso irá se confirmar. Mas ele faz esse primeiro esboço, que é um esboço importante para o período, né? Uma coisa importante também a destacar do desenvolvimento do Pestalozzi é a relação que ele faz, o desenvolvimento da criança com a natureza. Então, para ele, a natureza, ela é a exemplificação do divino na Terra. A natureza é perfeita, então basta você observar as flores, os animais, as folhas, que você vai ver a perfeição expressa neles. E isso é obra divina, é obra de Deus para ele. Então, a gente deve olhar para a criança e para o seu desenvolvimento da mesma forma como nós olhamos para a natureza. Então, o desenvolvimento da criança, ele é um desenvolvimento perfeito, se nós o acompanharmos e não teimarmos em interferir nesse desenvolvimento. E ele se torna mais perfeito ainda quando eu procuro harmonizar esse desenvolvimento infantil com a natureza. O que significa isso? Significa dizer que a escola, o processo educacional, deve ocorrer em íntima relação com a natureza. A escola deve ficar próxima da natureza. Por isso que as escolas do Pestalozzi, ele vai montar as escolas em fazendas, junto ao campo. Porque ao observar a natureza, ao levar a criança para observar os animais, observar as plantas, o professor, ele acaba despertando na criança aquilo que ela já traz dentro dela, que é essa ligação de perfeição que existe entre o seu desenvolvimento e o desenvolvimento da natureza. E aí, o processo educacional, ele vai se centrando cada vez mais na criança, nas suas necessidades, nos seus interesses e no seu desenvolvimento. Ao contrário da chamada escola tradicional ou da educação tradicional colocada nesse período, que o professor determinava o que a criança deveria ensinar, o professor tinha uma idealização de que tipo de indivíduo ele queria ter formado ao final do processo educativo, para o Pestalozzi isso não ocorre. Por que isso não ocorre? Porque eu devo deixar a natureza infantil se expressar, ela se desvelar, ela aparecer ali para o professor, aos poucos, devagar, passo a passo, e aí eu vou vendo que indivíduo é esse que eu tenho nas minhas mãos. Então eu não vou para educar a criança já pré-determinando o que eu quero ter, mas eu vou para descobrir o que eu tenho. Então, a criança aí, ela passa a ser o central da vida do professor. A criança e o seu desenvolvimento. O professor, ele vai acompanhando, ao invés de puxar e estimular esse desenvolvimento, ele acompanha. E ao acompanhar, ele vai fornecendo a essa criança aquilo que o seu desenvolvimento vai pedindo, aquilo que ela vai necessitando nesse caminho que ela está percorrendo. Se eu acredito que a educação se dá pelos sentidos, como o Pestalozzi acredita, que eu devo acompanhar o desenvolvimento infantil, a intuição se torna algo importante nesse processo educacional. Então, a criança, ela é um ser extremamente sensível ao mundo que está ao seu redor. E ela vai trabalhar com a intuição como uma forma de absorver este mundo. E o professor, ele tem que estar aberto para este movimento. Ele tem que estar atento para este movimento. O Pestalozzi, ele procura abrir o professor para isso no desenvolvimento do seu ABC da intuição. O que é esse ABC da intuição? Na verdade, é um primeiro rascunho de como que a criança adquire a linguagem escrita. Então, ele, observando as crianças,
ele percebe que existe uma íntima ligação entre a linguagem escrita e o desenho. Então, ele vai incentivar o desenho como uma primeira forma de representação gráfica dos pensamentos infantis. Até esse momento, quase ninguém tinha falado sobre isso. Então, o Pestalozzi, ele é pioneiro nesse movimento também, né, de perceber que o grafismo infantil é o primeiro passo para a aquisição, mais tarde, da leitura e da escrita. Ele também percebe, junto com essa representação do desenho, que antes da palavra escrita vem a palavra falada. Que mais importante do que a criança compreender de cara, já falar, pronunciar certinho uma palavra escrita ou uma sílaba, é mais importante ela reconhecer os sons que estão contidos naquela palavra. E ele vai trabalhar nesse ABC da intuição essa ideia de que os sons precedem a representação gráfica. Então, é importante que a criança compreenda em cada palavra o que representa cada letra, ou seja, cada som que constitui aquela palavra. Isso não deixa de ser, né, um primeiro esboço do que hoje nós conhecemos como método fonético de alfabetização, que vai ser muito utilizado pela Maria Montessori na sua metodologia. Então, ele dá os primeiros passos para isso. E tudo isso vai acontecendo naturalmente para a criança. Então, o professor, segundo Pestalozzi, ele não precisa forçar. Isso é um processo natural. Se ele fornece à criança um ambiente em que ela se sinta segura, em que ela comece a explorar o mundo, em que ela possa explorar o mundo, agir nesse mundo, este processo ele vai se desencadear naturalmente. Porque ela vai passar da manipulação dos objetos para a representação gráfica desses objetos. Então, no primeiro momento, ela precisa pegar os objetos, ela precisa sentir os objetos. Num segundo momento, ela vai querer desenhar esses objetos. E do desenho dos objetos, aos poucos, ela vai passando para uma tentativa de representação dos nomes que nós atribuímos aos objetos. Então, esse processo ele é um processo natural e tranquilo, no qual o professor deve interferir o mínimo possível. Algo importante na metodologia do Pestalozzi é uma tríade, número, forma e palavra. Essa tríade, para ele, deve guiar todo o processo educacional da criança. Em que sentido? Como Pestalozzi, ele trabalhou sempre com crianças órfãs, com crianças pobres, ele tinha uma preocupação muito grande com o futuro dessas crianças. E nessa época, ele já compreendia algo que será importante daqui a poucos anos, nesse período, que a educação é fundamental para a inserção do indivíduo na nova sociedade. É uma preocupação que está avançada para o seu tempo. Por quê? Porque ele já captou naquele momento a importância que a leitura e a escrita teriam para a vida profissional do indivíduo no futuro. E isso vai ser algo muito forte na educação do Pestalozzi. Então, ele não abre mão de que a criança pequena, a criança até mais ou menos os 10 anos, conheça a leitura, a escrita e o cálculo. Então, ele considera isso fundamental. E essas duas áreas, elas estão representadas na tríade que ele apresenta. E elas são fundamentais para o processo educacional. Então, embora ocorra de forma natural a aquisição da leitura, da escrita e do cálculo, ela não pode deixar de ocorrer para ele. Caso a criança não consiga ou fique atrasada ou demore por se interessar, o professor ele deve incentivar a criança a adquirir a leitura, a escrita e o cálculo. Porque sem essas bases, a criança não poderá, num futuro próximo, se inserir nessa sociedade, que ele percebe que é uma sociedade que está fazendo a transição do agrário para o urbano industrial, e essa transição vai exigir dos indivíduos que eles tenham um mínimo de formação para ter acesso às tecnologias que estão em desenvolvimento nesse período. Então, à medida que ele vai colocando a criança em contato com a natureza, por exemplo, ele vai instigando a criança a querer entender por que existem os astros,
Por que que a flor X abre só num período Y? E ao instigar a criança para compreender os fenômenos naturais, ele vai ao mesmo tempo instigando ela para desenhar e para fazer as representações necessárias para a aquisição da leitura, da escrita e do cálculo. Então, existe sim um processo metodológico. Essa é a contradição do Pestalozzi. Se por um lado eu só acompanho o desenvolvimento e não interfiro no discurso dele, por outro, do ponto de vista metodológico, eu acabo interferindo. Porque eu vou induzindo a criança neste processo de aquisição da leitura e da escrita e do cálculo. O Pestalozzi, ele acaba, quando a gente olha a metodologia dele, ele acaba incorporando a grande contradição que irá marcar todos os estudos posteriores da escola nova, a partir do final do século XIX, que é a contradição entre colocar o centro da educação na criança, educá-la, mas acompanhando o desenvolvimento, mas sem deixar de usar uma metodologia de ensino diretiva. Então isso, essa contradição, ela está presente na obra do Pestalozzi e ela vai marcar a obra de vários outros educadores. Pestalozzi, ele não cria do nada, né? Embora ele diga que não leu muitos livros, ele tem aversão à academia, ao mundo acadêmico, ele acaba incorporando princípios que estão no ambiente ideológico do período em que ele viveu. E uma grande influência que ele tem é do Comênios, que escreveu a Didática Magna. Comênios não escreveu só a Didática Magna, mas ele escreveu também um livro sobre educação para a infância pequena, onde ele faz muito essa ligação da criança, natureza, Deus, muito parecida com o Pestalozzi. Mas na Didática Magna, o Comênios, ele acaba colocando princípios que vão ser princípios seguidos para a educação das crianças durante muito tempo. E o Pestalozzi, ele incorpora. Como? Partir do concreto para o abstrato, do simples para o complexo, né? Você procurar desenvolver metodologias que estejam adaptadas ao desenvolvimento infantil. Procurar alfabetizar a criança na sua língua, né? Na sua língua vernácula. Então, esses são movimentos do Comênios que o Pestalozzi vai incorporar na sua metodologia de trabalho. Assim como ele incorpora também do Comênios a ideia da criança como um ser inocente que a sociedade pode vir a corromper no futuro. Pestalozzi, ele é considerado atualmente pelos construtivistas, não é, como um dos pioneiros das ideias construtivistas, e não é por acaso, né? Então, a época dele, ele chegou a desenvolver dentro de todo o seu arcabouço metodológico a ideia de que você deve ter certas ideias a guiarem o trabalho pedagógico do professor. Ou seja, o que são as ideias guias que ele fala? Elas são muito próximas da ideia de você ter um tema gerador para trabalhar com as crianças. Então, você escolheu um tema. E esse tema é que vai desencadear todo o trabalho metodológico a ser trabalhado com aquela criança. E trabalhado de que forma, né? O professor apresentando? Não, através de uma problematização da questão. Ou seja, eu levo as crianças para passear, elas estão em contato com a natureza vai ser sempre um ponto muito grande para ele de conhecimento, e da observação de um determinado fenômeno natural, eu vou problematizando com a criança esse fenômeno e aí eu vou incluindo conhecimentos nessa discussão que eu vou travar com a criança, tendo como fim a forma, a palavra e o número. Então, esse movimento metodológico é um movimento inovador à época. O Pestalozzi dá o primeiro passo nesse sentido, de perceber que eu não preciso chegar na sala de aula e simplesmente despejar um conteúdo, mas eu posso levar a criança a observar o mundo real, problematizar este mundo com ela e, a partir daí, trabalhar uma série de conteúdos que serão significativos justamente porque ela pôde perceber que estes conteúdos, eles são vivos, eles têm uma existência real.
Bom, por que é importante estudar um autor do século XVIII, né, como Pestalozzi? Bom, em primeiro lugar, porque nós, professores, necessitamos compreender o passado histórico que nós temos construído. Nesse sentido, nós precisamos conhecer todos os educadores, conhecer não só de forma superficial, mas de maneira aprofundada. Por quê? Cada um dos educadores que estão no nosso passado ajudou a construir a educação que nós temos hoje. E quando nós não os conhecemos, nós às vezes caímos no grande equívoco de considerar teorias que surgem como novas, mas que na verdade não são novas, mas são retomadas de falas de outros autores. O Pestalozzi, ele foi o primeiro autor a lançar as bases da escola nova, que mais tarde lançou as bases do construtivismo em si. Então, compreender a forma como o Pestalozzi construiu a educação da infância, como ele propôs a educação da infância, é fundamental para nós compreendermos como que nós chegamos ao discurso educacional que nós possuímos hoje, para que nós também possamos avançar, ir além desse discurso que nós temos hoje. Então é fundamental retomar, revisitar esses autores, porque eles fazem parte do patrimônio cultural da pedagogia, da formação de professores.